Meus caros náufragos, hoje eu queria apresentar para vocês a nossa livraria do náufrago. é Nós estamos aí com uma parceria com o SEDET, que é uma né, especializada é, em, em gerenciar uh, livrarias né, de, de var, várias outras pessoas, cada uma com a sua característica particular. E eles nos procuraram, agradecendo, aliás, agradecemos imensamente a confiança né, pela, pela parceria, e a gente então falou, não, vamos, vamos, acho que a gente pode, pode fazer é algo que é uma organização de livros né? e de indicações, a gente indica muito dentro do nosso projeto, em que as pessoas tenham isso de uma maneira mais facilitada e o melhor ainda, né, com várias promoções, com um preços diferenciados para ficar mais, mais menos oneroso né? para quem quiser comprar algumas coisas. E então a livraria está sendo lançada, né? hoje é uma sexta-feira, eu nem sei que dia hoje da semana, vamos ver aqui, Dia 27 de, de, de agosto, né? o link da livraria está no ar. O SEDET já botou lá um monte, um monte de livros e você vai perceber ali que a gente tem uma organização. Nós vamos ainda alimentar muito isso, tá? então não se preocupe se você encontrar poucos títulos dentro das classificações, é porque nós estamos realmente sendo criteriosos para vendo do conjunto de editoras que trabalham com a SEDET quais os livros que conversam com as nossas classificações e também vamos indicar o que não é ali das editoras deles, mas é que eles também trabalham como, como, como revenda. Né? Então você vai ver ali que vai ter livros indicados para naufrágio de maturidade de relacionamento, vocação, formação de imaginário, é, é, vai, vai ter psicologia, vai ter um monte, um monte de, de, de livros de referências mais ou me, já mais ou menos organizadas nessas classificações que te ajudam imensamente a se achar nas nossas indicações. E volte meia a gente vai estar tá fazendo vídeo, uma indicação de um livro mais específico e aí na livraria a gente vai tentar sempre dar é, é, um destaque maior, desconto sempre que, que, que for possível. E quando é lançamento, os descontos não podem ser pequenos. E realmente nós estamos com vários livros ali que estão com descontos, Pra, às vezes tem mais de 60% de desconto em, em certos livros. Né? E então, eu queria trazer aqui então hoje alguns desses que é, estão lá e que fazem parte do nosso projeto, do nosso trabalho. É uma forma de você saber também com que obras que a gente trabalha e os nossos confrades aí também pode, posso encontrar, caso ainda não tenha esses livros, é, comprar com uma condição bem vantajosa. Tá? O primeiro que eu gostaria de, de anunciar é também um lançamento, né? um novo lançamento da editora Auster, que faz parte do conjunto de editoras ah, ali que, que os em parceria com o SEDET, né? que estão junto com o SEDET, que é esse livro aqui. É, arrume o Seu Quarto, é, o título é Arrume o Seu Quarto, um guia para entender Jordan Peterson. Eu nada falarei desse livro neste instante porque eu vou fazer um livro, um vídeo aqui especificamente somente para o, o, o livro, porque eu tenho um ensaio, eu participo, sou um dos, dos coautores, participo com um ensaio sobre o 12 Regras para a Vida, e muito desse ensaio vem é, da consequência né, dos frutos do trabalho nosso aqui do no Novo, tanto meu quanto o do Jota, vou fazer um vídeo para falar somente dele, né? mas já antecipo aqui porque ele está numa promoção que você não vai encontrar nas outras livrarias, nem na Amazon, numa condição muito boa, até o dia 3 de setembro, se eu não me engano. Então, já estou lançando desde já para que você não perca não perca tempo. Eu comento mais o livro depois, é, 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 na segunda-feira, que é todo dia 27, na segunda-feira seguinte vai estar tá esse vídeo por ali. Outra, outras, outros livros que muito me alegram e que ainda não estão propriamente dentro dos náufragos, mas que são um trabalho que eu já faço há muito tempo, que é com a obra do nosso escritor brasileiro José Geraldo Vieira tem aqui no, no canal dos Náufragos você tem um livro um, um vídeo sobre a ladeira da memória uma nova edição lançada pela editora Sétimo Selo, que faz parte desse pool de editoras é, e tem um eu fiz um, eu tenho um ensaio biográfico sobre José Geraldo Vieira que é, com muita honra é, é, eles me convidaram para para colocar de, junto com a obra e é um pós -fácil, né um pós-fácil que pra, o pessoal tem, tem me dado um retorno dizendo que que agradecendo bastante porque tá, tá bastante rico então eu fico bem feliz Baita promoção, a gente está com 45% de desconto esse livro aqui com a gente. Dificilmente você vai achar um preço melhor do que esse. E é um romance maravilhoso para ser lido. Surpreendente para quem está acostumado, ou acha que literatura brasileira é só, é só, é só coisa pequena, vamos chamar assim. Também tem a, a, a outra, outro livro do José Geraldo Vieira, que é A Mulher que Fugiu de Sodoma, tá? é, que também está com uma promoção boa ali na, na, na nossa livraria. E é um livro que eu destaco porque é o primeiro romance que o José Geraldo Vieira lançou, cujo livro o Otto Maria Carpo, em cartas trocadas com o José Geraldo Vieira, considerava esse livro assim: ó, ou a literatura brasileira ela se moderniza, vamos dizer assim, a partir de uma obra como essa, ou ela vai acabar. O Carpó chegou a dizer isso em cartas, tem lá, tem lá o, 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 o livro dele. Então, esse aqui também está com uma boa promoção. A Mulher que Fugiu de Sodoma também é uma história maravilhosa, e você vai se surpreender com o que a literatura brasileira é capaz de fazer. Para além disso, eu vou destacar aqui, o, o J vai fazer um outro vídeo aqui, trazendo outras coisas pra, mais para a parte de psicologia. Eu fiquei mais com a parte aqui de formação de imaginário, né? na parte de literatura, que é mais a, a minha praia. E eu trouxe então aqui mais três livros é, é, que são. Uh, trabalhados dentro do, do, do nosso projeto dos Náufragos, né? uh, que é um, primeiro, um clube do livro chamado Felicidade Conjugal, do Lev Tolstói, né? edi da editora TV4, também está com desconto. Na, um desconto bem especial na nossa livraria. A gente tem um clube do livro sobre ele e ele também é trabalhado dentro do nosso curso Naufrágio nas Camadas da Personalidade, lá na camada 7. Esse livro também é muito é, comentado, então vale a pena. Falando em Camadas da Personalidade, um dos livros, que que são os que é usar, cujos trechos são usados em várias dessas aulas, é o famosíssimo A Imitação de Cristo, do Tomás de Kempis. Essa edição aqui é da Eclésia, também está com uma baita de uma promoção, recomendo muito para você, caso você ainda não tenha um livro, que eu acho que é, é obrigatório ter nas, nas estantes, talvez seja um livro que a gente acabe fazendo algum videozinho aqui. Agora que a gente tem parceira a gente recebe os livros, consegue fazer vídeos sobre os livros, né? Fica mais fácil para a gente trabalhar também. Isso aqui também está no curso do Naufrágio das Camadas da Personalidade, usado em vários momentos, tá bom? Ah, e por fim, ah, uma... A gente faz também oficina de leitura, né? E uma oficina de leitura foi feita acompanhando o curso das camadas da personalidade para ilustrar o que é a formação de imaginário naquilo que das camadas da personalidade as pessoas têm mais dificuldade para entender e vislumbrar, que são as camadas ditas superiores, as camadas 9, 10, 11 e até a 12. E este romance aqui, ele é o mais adequado e o mais perfeito para ilustrar essas camadas de ordem superiores em vários contextos e circunstâncias. Crime e Castigo do Dostoiévski, na, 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 da Editora 34, está também em promoção no, no nosso site, e, e dentro do site a gente tem uma oficina de leitura onde eu faço eu comento capítulo a capítulo desse livro. É, fizemos é, junto com ele, conversamos com outras obras que falam do mesmo tema, né, do mesmo assunto, como por exemplo o seriado The Sinner, que está na, na, na Netflix, como os filmes Match Point, né, do, do Woody Allen e o filme O Operário, né, The Mechanist, que é também um baita de um filme né, e, e que conversam muito de perto, estão tratando da mesma realidade humana. Né? Então, sempre as nossas oficinas nunca são apenas o livro, é o livro mais um filme, um seriado, sempre é um, um, um composto, porque o objetivo é formação do imaginário e formação do imaginário não é feita apenas com leitura ou só você assistindo ou só escutando alguma coisa, mas é o conjunto de tudo isso que faz, é, é, que faz valer a pena. Então, todos esses livros que eu mostrei para vocês aqui estão com um belíssimo desconto para você aproveitar na nossa livraria. É só agora, nesse período de lançamento, né? Depois. Volta ao preço ao preço normal. Então, se você quiser aproveitar, essa é a hora. Esses são os livros que eu destaquei aqui numa, numa primeira leva para fazer aqui a divulgação para vocês. O Jota volta depois num outro vídeo para falar de mais alguns outros. E lembrando que depois eu faço um vídeo especial somente para esse lançamento, do qual eu faço parte como coautor, que é um guia para entender Jordan Peterson. Tá? É, o título é Arrume o Seu Quarto. Quem leu o Jordan Peterson sabe exatamente é, por que esse título foi escolhido tá bom? Ficamos felizes demais com a parceria, agradeço ao CEDET, agradeço a você que nos acompanhou, sabe que esse vídeo aqui, essas promoções têm data de validade, então eu gravei num determinado dia e tem uma, um, uma data de validade para a promoção, então fique atento aí nos links e no site onde você vai ter todas as informações de maneira mais precisa. Eu vou ficando por aqui, muito obrigado, até o próximo.